E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um vídeo pra vocês aqui no canal. Na verdade, esse vídeo era pra ser uma live, mas como a minha internet não colaborou com a taxa de upload, acabou virando um vídeo só pro YouTube. E por que eu queria fazer a live dele? Porque seria muito bacana a gente trocar ideia pelo chat ao vivo, conforme a gente fosse conversando sobre esse assunto. Mas antes de começar o vídeo, eu quero pedir pra você se inscrever no canal. Se você é novo por aqui, vai aí embaixo, inscreva-se e clica no sininho pra receber notificação quando a gente tiver vídeo novo no ar. E dá aquele like da confiança e compartilha para ajudar na divulgação. E eu quero te contar que a gente tem um plano de apoiadores no PicPay. É só você ir lá procurar por Aftermath BG e escolher qualquer plano que já ajuda a gente absurdamente. E além de participar de um grupo exclusivo no WhatsApp, tem sorteio de jogo e produtos todo mês para quem apoia o canal. Eu quero agradecer aos nossos patrocinadores, a Estante 42, que é uma loja física e virtual, ou seja, você pode ir lá comprar agora que o Lucas despacha para todo o Brasil. A Turnos, que faz a bolsa irada, que eu sorteio todo mês para quem é apoiador do canal, caneca, camisa, um monte de coisa bacana. E a Gorila 3D, que imprime um monte de componente para deixar o seu jogo bacanudo em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Bem, vamos começar o vídeo. Eu fiz uma pergunta no Instagram do Aftermath, onde eu perguntava para as pessoas o que fariam elas gastarem R$1.000 em um jogo de tabuleiro. Eu pensei que ia ter umas 50 respostas ali no máximo. Passou de 150. Muita gente respondeu. Muitas respostas eram muito parecidas, então eu acabei sintetizando em uma única resposta que eu fiz no Stories do Aftermath também. E tipo assim, foram mais de 50 respostas, foi Stories pra cacete, muita coisa pra você poder ler. Nem sei se vai dar pra salvar como destaque no Instagram, porque tem um limite de 100 Stories por destaque. Mas eu vou fazer esse vídeo pra deixar isso documentado. Antes da gente começar a conversar sobre qualquer coisa, eu já quero deixar claro pra você que o dinheiro é seu, você faz o que você quiser. Se você quiser tacar fogo, jogar pela janela, você pode fazer, cara. Se você quiser comprar jogo, você pode fazer o que quiser com o seu dinheiro. Isso é fato. E eu também já gastei mais de R$1.000 em jogo. Quando eu participei do financiamento coletivo do Arcadia Quest Inferno, eu paguei acho que uns 650, 680 no pledge do jogo, com todos os extras, completão, com tudo que tinha direito, e a taxação foi mais de R$400. Então eu paguei mais de R$1.000 em um jogo de KS. Então também quero deixar claro que financiamento coletivo, onde você tem um monte de coisa extra, versão deluxe de jogos, né, versões especiais, né, faz um pouco de sentido custar mais. Isso tudo para explicar para você que o foco desse vídeo não é o fato de você gastar R$1.000 em jogo de tabuleiro, e sim a gente normalizar o preço de jogos de tabuleiro a R$1.000. Vamos fazer uma comparação aqui rápida. Vinho é uma das poucas bebidas alcoólicas que eu gosto de beber. Então quando eu vou no mercado, vou comprar um vinho, eu vou procurar um ali entre 40, 70 reais para poder consumir ali, quando eu vou comer alguma coisinha, quando eu tô com os amigos e tal. Porque o normal de um bom vinho que você consegue comprar no mercado é essa faixa de preço. Mas é fato que se eu for comemorar alguma coisa, eu posso comprar um vinho de 120, de 220 reais. E numa ocasião super especial, meter 500 prata numa garrafa de vinho. Mas o fato é, eu não vou comprar a garrafa de R$500 de vinho para beber todo dia, todo final de semana, porque não é uma coisa normal para mim gastar 500 prata numa garrafa de vinho para consumir normalmente no meu dia a dia. E aí que eu quero chegar com os jogos de tabuleiro. O mundo inteiro tá vivendo uma crise econômica. A China foi o epicentro da epidemia e lá é que imprime todos os jogos de tabuleiro. Então é fato que vai bombar os preços. Vai ficar tudo muito mais caro relacionado a jogos de tabuleiro, porque a produção é toda feita lá. Isso a gente já entendeu. Já entendeu também que o real está muito desvalorizado no mercado internacional com relação ao dólar, o que faz os preços aumentarem mais ainda. Isso tudo é de conhecimento geral da nação. Mas é normal a gente começar a entrar em loja, olhar um jogo de R$1.000, botar embaixo do braço e ir embora para casa? A maioria das respostas para minha pergunta que as pessoas fizeram foi: ah, se o jogo tiver muita miniatura, componente premium, e vender uma experiência e tal. Eu entendo que componentes vão aumentar o custo do jogo, isso é fato. A miniatura, quanto mais detalhada, maior, com material de com a qualidade do material melhor, mais cara ela vai ser. Mas experiência, cara, né? Aquilo que você tá vivendo. Eu penso que tem muito jogo no mercado aí de 250 a 300 prata que dá uma experiência maneira aí. Inclusive jogos Legacy que vão se autodestruir, que dá uma experiência de jogo que você não precisa pagar R$1.000 num jogo para ter essa experiência. Mas aí é minha opinião. Você tem todo o direito de discordar e achar que você vai pagar R$1.000 num jogo para ter uma experiência super diferentona. Tá tranquilo, tamo junto, a gente se gosta. Mas será que a partir de agora a gente só vai ter experiência boa em jogo de R$1.000? E toda
essa discussão que eu comecei a ter foi a partir de grupos do WhatsApp que eu participo com meus amigos, com os apoiadores do canal. Não é a partir de um jogo específico. Quando o Gloomhaven foi anunciado a 900 pratas, eu fui um cara que defendeu o valor dele por causa da quantidade de coisa que ele tem, né? E da rejogabilidade dele. Eu conheço gente aí que já jogou 50 e poucas partidas e não chegou na metade da campanha toda. Então, se você pegar o Gloomhaven, dividir por quantas vezes você for jogar e dividir o custo com seus amigos que vão jogar com você também, o jogo sai barato. O problema, meu compadre, é tu tancar no peito sozinho esse valor. E o pior, deixar esse jogo parado na estante, que pra mim o jogo tem que rodar na mesa ali pra pagar o custo dele. Mais uma vez, é a minha opinião, se tu quer deixar teu jogo na estante bonitão lá, o problema é seu. E hoje, depois dessa pré-venda, o Gloomhaven já tá sendo anunciado a mais de R$1.300 por aí, cara. Já fica puxado. Acho que já é mais jogo você comprar livro de RPG e jogar uma campanha de RPG com seus amigos. Então, galera, a gente tem que analisar o custo-benefício e não normalizar começar a comprar jogo a R$1.000. Achar que tá tranquilo, não tem problema não. R$1.000 no jogo, vou ali, entro na loja, compro. Se for um financiamento coletivo, por exemplo, teve agora o financiamento coletivo do Paris, do Wolfgang Kramer e do Michael Kiesling, que são meus designers favoritos. É o primeiro jogo deles fazendo em dupla depois de um maior tempão. Eu queria participar. Só que quando eu fui ver o valor final ia chegar a quase 800 prata. Eu falei, pô, não vou pagar 800 prata num jogo que, por mais que seja dos meus designs favoritos, 800 pratas eu compro um monte de outro jogo, né? Eu reaproveito esse dinheiro de uma outra forma. Outro exemplo foi o financiamento coletivo, acho que foi o Kanban. Foi o Kanban Deluxe, que você podia pegar o Vinhos. O Vinhos é um dos jogos do Vitor Lacerda que eu mais quero ter. Quero jogar e quero ter. E procura mó tempão. Sempre que me perguntam qual é o jogo que você gostaria de ter, se você pudesse ir lá pra fora comprar um jogo, eu correria atrás do Vinhos, cara. E eu queria participar. Só que quando eu fui fazer a conta, ia dar R$950, R$1.000. Porra, eu não tenho condição de chegar no momento atual que a gente tá vivendo, pegar R$1.000, dá num jogo, e eu não sei como é que vai ficar o mercado de arquitetura amanhã. É AdSense do YouTube, é piada. As lives na Twitch eu não consigo fazer porque a internet não colabora, porque a gente consegue ter um retorno financeiro melhor lá. Como é que eu vou botar um conto em jogo de tabuleiro? É complicado. Por mais que seja um financiamento coletivo de um jogo que eu quero muito, eu tive que segurar a onda. Mas eu entendo que eu, Fabrício, consigo me segurar. Mas tem uma galera que não. Porra, eu preciso. Ok, brother. Tem problema nenhum. Se joga, vai lá. Pega o jogo, bota na sua coleção. Mas a gente não pode tornar o valor de um jogo R$1.000 tranquilo. Um sábado de tarde de bobeira. Tô de bobeira aqui? Vou tomar um cafezinho na Copenhague de R$20, né? E depois eu vou comprar ali um jogo de tabuleiro de R$1.000. Só que eu vou gastar R$1.020 aqui na minha tarde de sábado ensalorada no Rio de Janeiro. E muita gente comparou isso. Teve um cara que ele mandou a seguinte pergunta. Ele respondeu fazendo uma pergunta. E jogos de Switch, de Nintendo Switch, Switch ou Twitch, não sei qual é, do Nintendo novo aí, a R$250. Porra, tá caro, mano. Tá caro. R$250 num cartucho de videogame tá caro. Eu entro na Steam aqui pra comprar jogo. Jogo de 100 prata eu já fico bolado. Eu tô sempre procurando jogo ali entre R$40 e R$70, que é o preço que eu acho mais caro. Tem jogo de 120. Eu tô querendo comprar o Star Wars Squadrons, que vai sair agora em outubro. Que é como você pilotando as naves do Star Wars. Que eu, que sou velho, eu joguei muito X-Wing versus TIE Fighter lá no passado, no PC antigão. Então eu tô de olho grande. Só que tá 200 prata a pré-venda, mano. O FIFA, que é o jogo que eu mais jogo na minha vida, que eu tô há 26 anos jogando FIFA no computador e no videogame, cara, todo ano é 250 prata. Esse ano eu vou pular fora, brother. Porque não tem mudança nenhuma do FIFA 20 pro FIFA 21. E eu sou maluco pelo Team Manager, pra você montar os times lá, né? Conseguir as cartas do jogador, montar esquema tático, teu técnico. Eu sou maluco por aquele modo, gosto pra cacete, cara. Só que 250 prata num jogo que não mudou nada, só pra eu botar um ícone diferente na tela do meu computador, não vai rolar. E tipo assim, tô falando que não vai rolar, mas não duvido nada não de quando eu começar a ver o gameplay aí, ver a galera jogando e começar a ver os times sendo montados maneiro, eu não duvido nada, porque no FIFA 20 foi isso. Eu falei que não ia, mano. Quando eu comecei a ver as Weekend League rolando, os times sendo montados, eu fui lá e botei uma graninha. Claro, porque eu sou fraco nem vocês, mano. A gente pode, de uma hora pra outra aí, decidir botar grana. Mas a gente tem que racionalizar um pouco sobre isso. Deixar de ser um pouco impulsivo. Tô longe aqui de discutir sobre consumismo
consciente, essas paradas todas. Mas a gente não pode normalizar uma parada que não é normal. É aquela famosa parada, vamos ter regras e exceções, mas não podemos viver das exceções. É fato que vão ter jogos que vão chegar por R$1.000. Um jogo mais uma expansão por R$1.000? Tranquilo, vão chegar. Mas isso vão ser exceções dentro de um mercado. Agora, se virar uma regra, tudo que jogo que vier novo, todo jogo que é a sensação do momento, ah, expectativa mundial, hype lá em cima, vier por R$1.000, babou, compadre. Como é que a gente vai ficar? Vai tirar um conto do bolso toda hora? Pensa a parada. Então, galera, vamos fazer essa reflexão. O Aftermath tá aqui pra gente discutir, trocar uma ideia sobre isso. Quando tiver live na Twitch, cola lá que a gente pode bater um papo e tal. Eu expliquei algumas coisas pelo Instagram, mas tô fazendo esse vídeo pra deixar resolvido, pra deixar bem claro o que eu penso. Já conversei com os apoiadores do Aftermath lá no grupo do WhatsApp e, tipo, a galera meio que tá chegando num consenso que realmente não tem problema comprar quando você quer, mas a gente não pode normalizar isso, beleza? Então, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Lembrando pra você se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Curte e compartilha pra ajudar na divulgação. Beijo, forte abraço. Se for sair de casa, usa máscara. Até mais.